No começo, principalmente, foi um baque, né? Porque a gente não tem noção do que é, a gente só vê, escuta falar o que acontece em redor, acontece com os outros, mas quando acontece com a gente, o baque é grande. Mas tem que ter fé que tudo vai dar certo e confiar. Agora já tá bem melhor, né? As coisas estão acontecendo. Não precisa ficar triste, tá? Ele já tá bem agora, né? Só fazer o tratamento que ele vai voltar ao normal, a vida dele, de estudar, de andar de bicicleta, de jogar futebol, que ele gosta. E do que tu mais sente falta, Brai? Agora que tu De ir pra não pode. escola? Sim. De ver os colegas? Sim, de jogar futebol, correr sem mesmo sabendo que não pode correr. Não Jogar pode. futebol, não sei se não pode fazer. Um pouquinho. Andar de bici na rua. É mesmo? E qual é o teu sonho? O que que tu vai ser quando tu crescer? Soldado no exército. E Soldado. também mais uma coisa, eu queria ir na pista de bicicleta.